De volta com 6 horas notícias, agora são 6 horas e 26 minutos. A gente vai falar rapidamente de novo sobre a promoção. Isso. Quem quiser participar, manda a sua foto com 6 horas de fundo aqui no seu telão da sua casa. E aí você vai participar da promoção que vai ser na sexta-feira de quê, Márcia? Na sexta-feira do Vila Mix, dia 5 de abril. Não é mentira, né? Ainda bem que hoje não é dia 1º, não é mentira, é verdade. Sexta-feira você manda aí, até sexta-feira você manda suas fotos. Tem que estar agora aqui com o cenário dos 6 horas notícias no fundo. Aproveita para fazer as fotos agora e na sexta-feira tem sorteio de ingresso. Então exatamente. É pro Vila Mix, no sábado, no lá sábado. Na Arena da Amazônia. E aí, engraçado, não é engraçado, não é interessante, porque você vai participar do Vila Mix e eu e Márcia Lasmar vamos estaremos lá para receber você. Exatamente, a gente vai estar lá no Vila Mix também no sábado, então se prepara que a gente vai circular lá junto com vocês, passear lá junto com vocês para poder olho no olho lá no Vila Mix no sábado. É isso aí. Agora a gente vai falar de manifestações, né? Exato. Ontem o dia foi marcado por manifestações, a gente vai trazer para você as primeiras notícias dessas manifestações. Os concursados da saúde do estado do Amazonas fizeram uma manifestação para cobrar resposta do poder público. Eles foram aprovados em 2014, no concurso que aconteceu naquele ano. E o prazo de vencimento já vai acabar agora, dia 17. E eles estão com medo de perder a vaga. Vamos ver. O nariz de palhaço reflete os sentimentos de cada um dos aprovados, que após 5 anos de espera, nunca foram nomeados. É assim, uma tortura psicológica, né? Porque o que a gente vê? A gente vê entrando muita gente no estado e pouco caso dos concursados. Isso, assim, dá uma certa revolta, porque a gente estuda pra caramba pra passar no concurso desse. E vê pessoas colocando, né, segundo a politicagem aí. Dirce é uma das 774 pessoas que conquistaram a vaga no concurso da Suzan em 2014. O cargo é de psicóloga. A luta pela nomeação envolve toda a família dela. Porque você se submete a uma prova, estuda pra caramba, se esforça. É aprovado, mas não é chamado. E aí fica protelando. Meu Deus do céu. E já tem decisão do Tribunal de Justiça, já tem decisão do TSE e o governo não toma uma posição real. A manifestação começou nas primeiras horas da manhã desta terça-feira. Enquanto o grupo protestava aqui em frente à Suzan, outro estava reunido com o secretário estadual de saúde. A busca era por uma resposta definitiva. O trânsito na Avenida André Araújo ficou lento. Enquanto esperavam a resposta do poder público, os manifestantes ocupavam a rua portando faixas e cartazes. O secretário de saúde do estado, Rodrigo Tobias, recebeu um grupo de manifestantes. O concurso vence no próximo dia 17 de abril. O que Jonatas mais teme é perder o emprego pelo qual se dedicou por tanto tempo. Eu trabalho como técnico, mas a renda é muito pouca, entendeu? E eu fiz esse concurso para ter uma renda maior, estudei para isso e estou aguardando para isso. Já tem 5 anos que eu estou aguardando. Pois é. Em nota, durante a reunião com o secretário de Saúde, nota que foi fornecida pela Assessoria de Comunicação do Estado, o secretário de Saúde reafirmou o compromisso de fazer uma chamada antes do fim do prazo, que acontece no dia 16 de abril. Ele disse que uma equipe da Suzan está finalizando os estudos que vão permitir que a convocação tenha o menor impacto possível sobre a folha de pagamento do Estado, que já ultrapassou o limite de responsabilidade fiscal. A gente vai continuar, Márcia, acompanhando esse caso aí. E os professores da rede estadual também protestaram. Entre as reivindicações, reajuste salarial. A manifestação reuniu educadores em frente à sede do governo, lá na Zona Oeste de Manaus. A aglomeração dos professores em frente à sede do governo começou por volta de 1 da tarde. O principal motivo da paralisação ainda é o pedido do reajuste salarial da classe. Nesta última quarta-feira, dia 27, os professores rejeitaram o reajuste de 3,93% proposto aí pela Secretaria de Educação do Estado do Amazonas. Mais de 1.000 servidores participaram da Assembleia Geral, que também definiu o dia das paralisações que aconteceram nesta última segunda-feira e hoje, na parte da manhã e agora à tarde. A luta continua, mas seguindo todos os trâmites legais que é necessário seguir para não prejudicar nem a categoria, nem os nossos alunos. Professores da capital e do interior participaram do ato. O secretário Luiz Castro segue disposto a conversar e negociar as demais pautas da categoria. Neste momento, só é possível dar ganhos reais através das progressões. Não é possível dar um ganho real diretamente no salário. Isso é injusto!
E olha, a reunião entre representantes dos professores e o subsecretário da Casa Civil, Rodrigo Cavalcante, e o chefe da Casa Militar, Coronel Fabiano Bó, não atendeu a demanda da categoria. As aulas na rede estadual seguem um cronograma normal. Hoje, enquanto os professores decidem aí se haverá ou não uma greve da categoria, uma greve geral, uma nova assembleia deve acontecer no dia 9 de abril. Em nota, o governo do estado, o governo do Amazonas, informou aí que o governador em exercício e chefe da Casa Civil, Carlos Almeida, vai receber os representantes da educação para tratar aí da reposição salarial da categoria na sexta-feira agora. A gente espera que seja resolvido o mais rápido possível, porque ontem os alunos do turno da manhã, cujos professores estavam na manifestação e depois se prolongaram durante todo o dia, já tiveram prejuízo da aula de ontem, né? Foi lançado o edital para o concurso público da Universidade Estadual do Amazonas. A UEAC deve admitir mais de 60 professores na capital e em alguns municípios do interior. O concurso público para professores de nível superior da UEA vai oferecer 63 vagas para 5 escolas de Manaus e nos centros de estudos superiores de Itacoatiara, Parintins, Tabatinga e Tefé, no interior do Amazonas. O edital foi lançado nesta terça-feira e publicado na página eletrônica da Universidade Estadual do Amazonas. O candidato vai poder fazer sua inscrição no período do dia 17 de abril a 17 de maio. Traz mais vigor ao nosso corpo técnico, reforça nossas equipes, fortalece cursos que perderam professores ao longo do tempo e também qualifica cursos novos que demandam professores para suas áreas profissionalizantes. Os professores vão passar por 3 etapas de provas: escrita, didática e a apresentação de títulos. Os aprovados devem iniciar as atividades no primeiro semestre do ano que vem. Vamos saber como é que vai ser o clima nessa quarta-feira, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia. Vamos à previsão do tempo. E você que está do outro lado pode acompanhar aqui a nossa previsão do tempo. Olha, em Manaus vai ter chuva hoje, viu? Mínima 26, máxima 30 graus. Lá em Lábrea, tempo nublado com pancadas de chuva. Mínima 25, máxima 30 graus. Em Maués também, tempo nublado com pancadas de chuva. Mínima 25, máxima 32 graus. Mesma previsão para Borba, vai chover também em Borba. Mínima 25 e máxima 32 graus. Juliano? Olha, nós mostramos aqui no 6 Horas Notícias a contaminação do Rio Negro por derramamento de material tóxico. O IPAAM informou que a empresa Transbetume Comércio e Transporte de Betumes, responsável pelo vazamento de 30 toneladas de emulsão asfáltica no Rio Negro, no último domingo, foi multada em R$ 600 mil. 95% dessa multa foi pela poluição da degradação ambiental. Os outros 5% foram por funcionar aí com a licença de operação vencida, isso desde 2015. A empresa foi notificada a paralisar as atividades até que ela possa regularizar a situação junto ao IPAAM, que é o órgão fiscalizador. E esse caso traz para a gente aqui uma discussão muito séria. A gente sabe perfeitamente que esse crime ambiental que foi cometido foi em decorrência, tudo começou por causa de uma tentativa de assalto, em que os assaltantes entenderam que os caminhões estavam com combustíveis e não sabiam o que tinha exatamente dentro. E aí todo mundo que está em casa e a gente também acabou se perguntando: poxa, mas os assaltantes foi que derramaram o betume, porque eles acabaram abrindo os caminhões lá e acabou desperdiçando esse betume todo nas águas dos rios e acabou caindo também na natureza, ali nas bordas, né, no Rio Negro. E aí a gente questionou: mas poxa, foram os ladrões que fizeram isso? Só que a partir da ação desses ladrões foram identificadas tantas outras irregularidades da empresa, como por exemplo, os caminhões não estavam identificados com o que continha dentro desses caminhões, o que pode ter levado inclusive os assaltantes também a entenderem que era combustíveis. Exatamente, e os caminhões não estavam em locais adequados, né? Eles estavam numa área proibida que não deve ficar caminhão ali em cima, e aconteceu isso, né? O líquido escorreu até o Rio Negro, foi pelas canaletas até chegar o Rio Negro, e a informação que a gente tem do IPAAM, que é o órgão fiscalizador, 1 ml dessa substância tóxica, apenas 1 ml, Márcia, é capaz de contaminar cerca de 1.000 litros de água. Então você imagina, foi uma área de 1.500 metros quadrados, e da margem do Rio Negro até o meio foi cerca de 200 metros. Então a gente pode ter aí a mortandade de peixes. Lembra quanto foi o material, Juliano? Foram 30 toneladas de betume. 30 toneladas
de Betume. Olha só que estrago. E esses assaltantes também foram muito irresponsáveis, né? Aliás, o assaltante é irresponsável, né? A gente não pode querer cobrar responsabilidade de um criminoso. Mas olha só que situação e que prejuízo ambiental que a gente está enfrentando nesse momento. E complicado porque uma empresa que trabalha com um material complicado, como esse que pode aí poluir e degradar o meio ambiente, ela não tinha um plano de contenção. Né, um plano de emergência. Então, ela contratou de forma emergencial uma empresa que fez todo o trabalho de contenção ali em volta da orla. E a grande preocupação é que esse local aí, ele fica próximo à Ponta do Ismael, que é a estação de tratamento de água da concessionária de água, que traz a água até as nossas torneiras. Então, imagina, olha a gravidade aí. E olha, é esse material que fica pregado no carro. Sabe quando a gente está passando por um local que o asfalto ainda está molhado, que fica lá pregado no carro da gente, aqueles pontos pretos? É betume. Para você ter uma ideia, como é difícil tirar do carro quando pega betume lá, quando gruda betume lá na lataria do carro. Imagina para limpar tudo isso e acabar com esse prejuízo, essa toxicidade toda que foi jogada no meio ambiente. E eu estraguei um sapato meu lá fazendo essa reportagem aí. Estragou. Estraguei meu sapato, o Edley também estragou o sapato dele, o nosso cinegrafista. A gente tem uma brincadeira aqui dentro, aqui nos bastidores, que os sapatos do Juliano são autolimpantes. Nunca, né? Sujam, né? Nunca sujam, ele sempre tá impecável. Então teve que jogar fora, não conseguiu nem resolver o sapato. Joguei fora o sapato, não deu para limpar mais. Para você ter uma ideia do prejuízo que vai ser causado na natureza, que já está sendo causado na natureza, tanto nas margens do rio quanto na água que tá aí, toda suja por causa dessas 30 toneladas, não é isso? É isso de betume. Aí, 30 toneladas de betume. 6h38. Vamos para o intervalo? Vamos para o intervalo. E você que está do outro lado, continua mandando suas fotos, né, Juliana? É isso aí. A gente vai pedir para colocar rapidamente aqui o telefone, nosso WhatsApp, para você mandar a sua foto, 993276649. E a gente já tem foto, né, diretora, para mostrar agora? Vamos colocar então aí para gente? Quem que mandou o bom dia aqui para gente? Vamos lá. Kátia do Novo Israel. Oi, Kátia, tudo bem? Bom dia para você. Bom dia, Novo Israel. Essa é a Evelyn da Cidade Nova. Evelyn, bom dia pra você. Acho que vai pra escolinha. Vai pra escolinha. Oi, Cidade Nova. Oi, Evelyn. Natanael, Ezequiel e Samuel. Lá do Novo Milênio, um bom, só faltava ser do Novo Israel. Ainda bem que não é, do Novo Milênio. Um beijo pra todo mundo aí, um beijo pros três que estão aí já se preparando pra ir pra escola também, olha aí. Bom dia, meninos. Eita, que sorriso Esse gostoso. Daí é da Cidade de Deus, o Ezequiel. É o Ezequiel, bom dia. Ezequiel, bom dia, Ezequiel. Que sorriso mais lindo. Que lindo. Parabéns. Berg do São... Ah, Berg, ok, Berg do São José. Um beijo, Berg. Obrigada pela audiência, viu? Bom dia, Berg. Agora a gente vai pro Grande Vitória. Eita, essa é a Meire, tá acordando agora. É quem? A Meire, do Eu Grande Vitória. Meire, minha filha, tá meio acordada, meio dormindo. Tá ótimo, obrigada pelo bom dia. Já deve ter voltado a dormir. Eu acho ela que tá abriu dormindo o olho de novo. Só pra mandar a foto pra gente. Só pra mandar gente, a foto. Tá mandou, já novo. Tá dormindo. Obrigada, Meire, valeu. Mas, Meire, continua com a gente aí, porque a gente vai pro intervalo rapidinho e volta na sequência. A gente volta já, não sai daí não.